Sucesso nas décadas de 80, 90 e no início dos anos 2000, apresentamos a vocês um pouco da história do astro do brega, Adelino Nascimento. Natural do povoado Colônia Amélia, da cidade de Turiaçu, Maranhão, mas que adotou a cidade de Maracassumé, na BR-316, que interliga os estados do Maranhão e o Pará. Morava há mais de 40 anos na cidade de Maracassumé, que possui belos pontos, como por exemplo, o cartão postal da cidade, o Rio Maracassumé. Para conversar conosco sobre um pouco da vida do astro do brega, convidamos ele, Nicodemos Freire, fã de carteirinha do Adelino Nascimento. 50 anos de idade, uma pessoa maravilhosa do povão, um cantor apaixonado do povão, que deixou todo um legado de músicas, como Vou Voltar para São Luís, Adeus Ingrata, Menina Faceira, Traga Ela para Sarinho e outros tantos. E que a gente no rádio, na comunicação, tem cada dia abrilhantado e lembrado desse grande cantor, que é a história e marco dessa região. Ele gosta tanto do Adelino, que todo ano promove o tributo a Adelino Nascimento. Ele faleceu dia 10 de abril de 2008 e desde então eu, como comunicador, rádio, fã dele, já produzo isso. A gente chama cantores e artistas de toda a região, o show é liberado, a portaria é feito pro povão. O Adelino era o povão e a gente até hoje está mostrando esse legado da história dele, muito bonito, cantando as músicas dele e chamando outros tantos aqui de Maracassumé também para cantar. O Rio Maracassumé foi um dos lugares mais frequentados pelo cantor e muitas vezes inspiração principal para suas canções. Vários foram os discos e muitas foram também os sucessos eternizados para sempre na voz marcante do bregueiro. Ele sempre cantou Menina Faceira, aqui tem sido com certeza Adeus Ingrata e a outros tantos. O Adelino teve em muitas terras distantes, em garimpo, gareando plateia, público e recurso para o seu primeiro CD, que foi um grande sucesso. Carreteiros, garimpeiros, o povo em geral se apaixonaram pelas músicas do Adelino Nascimento. Eu queria que ela soubesse a dor que eu sinto agora. Voltava correndo e ficava nos meus braços e não ia embora. Quando estávamos gravando com o Nicodemos Freire, encontramos também um dos parentes do Adelino Nascimento, que chegava de sua pescaria. Se criamos todo mundo junto aqui. Agora está só a mãe dele e os outros irmãos dele que moram aí. Acompanhou aí os shows deles aí? Direto. Eu moro aqui desde a idade de 8 anos aqui no Maracassumé, eu conheço tudo aqui. Arrastava multidões aí. Mas rapaz, era o cantor mais preferido aqui da área, que era ele. Eu já fiz promessa, mandei um recado, nada ali andou. Tô morrendo de saudade, tomara que não vende só. A cidade de Maracassumé é rica em cantores de brega, todos inspirados no Adelino. Porém, não encontramos nenhuma estátua ou monumento que lembre o astro do brega, que levava o nome da cidade de Maracassumé, Brasil afora. E com certeza merece. Outro amigo do Adelino, que também fez muito sucesso, um sucesso estrondoso no segmento brega, foi ele, Evaldo Cardoso. O nosso amor já foi bonito, eu não consigo me esquecer. Os seus beijos são ardentes, é o que me faz sofrer. Evaldo também gravou muitos discos. Encontramos o irmão dele, que na época o acompanhava em seus shows, tocando teclado. Hoje, ele também segue a vida de cantor, Cleiton Cardoso. Ele era o cantor e era apenas o
tecladista. Músico. Músico dele, é. Aí ele morreu, mas deixou pra gente a saudade, e a gente tá na luta também. A gente era 7 irmãos, 7. Só vocês dois são músicos? Não, tem vários músicos. Tem um irmão meu que canta forró também, tem outro irmão meu que toca também. Mas utiliza o sobrenome Cardoso? Tudinho, é Cardoso, é. Ligo o táxi, vou em frente. Eu preciso trabalhar. Coração cheio de paz. Deus me leva, Deus me traz. Pra vencer tem que lutar. Penso em ficar com ela mais um pouco em nossa cama. Quem quiser contratar o Cleiton Cardoso, é ligar pra 98 984 48. É 94-76, viu? Evaldo e Adelino eram amigos e levavam o público ao delírio em seus shows. É triste meu canto aqui nesse canto e ela não vem. Pago o preço que for, só quero esse amor, outro não me convém. Adelino Nascimento faleceu no estado de Sergipe. Elson, Roberto Fernandes, da Rádio Mirante. Ô Roberto Fernandes, é um prazer, quero falar contigo. Meu prazer. Irmão, é lamentável mesmo ter que dar essa notícia a todos os fãs do meu irmão, né? Ele faleceu de madrugada, de 4 para as 5 horas da madrugada, ele faleceu em Sergipe. Tempos depois, o Cleiton Cardoso, junto com seu irmão, Evaldo Cardoso, fizeram e registraram em melodia e letra uma música em homenagem ao Adelino Nascimento. Chorou a nação inteira, parou um coração, foi morar com Deus, o cantor apaixonado do povão. Hoje em dia, Evaldo Cardoso também já é falecido. Adelino Nascimento ganhou muito dinheiro, porém morreu praticamente sem nada. Amigos e fãs que o ajudaram no sepultamento. A música brega ainda é muito forte e bem ouvida em rádios e festas por aí. Adelino tinha vários irmãos. Dentre ele, um segue carreira de cantor, Edésio Nascimento, que também faz muito sucesso no segmento brega. No bar da esquina, vou afogar a minha dor. Vou beber vinga para acalmar o meu coração. Adelino Nascimento está sepultado no cemitério municipal da cidade de Maracassumé. O seu túmulo ganha destaque entre os outros. E foi lá que reunimos mais pessoas e fãs para falar de Adelino Nascimento. Sempre teve presente na vida de muita gente simples, muita gente humilde, que tem ele como um grande cantor apaixonado do povão. E Maracassumé está de parabéns, a gente que ressalva a importância dos cantores e artistas. E aqui não é o fim de Adelino Nascimento, é o começo, é um trabalho que se sirva de motivação a tantos outros cantores da nossa região, que aqui também estão presentes nessa matéria, para a gente mostrar o quanto é valioso o trabalho e a vida de Adelino. E a história que ele tem deixado na música, os 30 CDs gravados, as músicas e canções eternizadas nas rádios, em vários programas de TV. E eu, como testemunho, como locutor de rádio, sei da importância da história desse grande ídolo, Adelino Nascimento, para todo o Maranhão, para todo o Brasil. Eu estive aqui no dia do velório e do sepultamento. Foi todo mundo carregando Adelino nas mãos, assim, no caixão, e um choro, um pranto. Quando a gente saiu da Igreja Católica até a vinda do cortejo ao cemitério, uma tarde dolorosa, tão dolorosa quanto essa aqui. Uma coisa que comoveu, parou um trânsito de carro de um lado e do outro, de caminhoneiros e veículo, parando toda aberta em 16, para ver aquela cena e realmente a gente doendo, partindo o coração de ver tudo aquilo ali, se emocionar com toda a história de Adelino Nascimento. E que hoje o sonho dele era não só ser reconhecido como é, mas estar aqui na sua terra, em Maracassumé, esse torrão amado que ele sempre cantou nas músicas e que sempre enalteceu a natureza do ser humano, a grandeza e a beleza que é, né, da vida de cantor. E ele deixou isso pra gente, esse legado ele deixou. Os novos cantores na área do brega não param de surgir. Apresentamos a vocês Tony Lima, o ceguinho apaixonado, que chega a fazer mais de 5 shows na região, isso por semana, entre as cidades de Governador Nunes Freire e Maracassumé.
Quem me dera saber nesse instante por onde ela anda. Infelizmente alguém sabe, mas não quer me dizer. E os passarinhos que voam distante sabe muito bem aonde anda você. Essa aí é... Nunca falta no show do Ceguinho. Pra quem não me conhece, eu sou Tony Lima, mais conhecido como Ceguinho Apaixonado. E é sempre um prazer falar desse cara, desse ícone da música brega. É muito vantajoso, é muito bom você ter presenciado. Infelizmente, eu não cheguei a conhecer como pessoa, mas como músico, né? Porque você ouve a música de Adelino, você já sente aquela emoção. Eu posso dizer mais ainda, porque como eu me dirijo como cantor, não sei se realmente essa é a palavra, mas falar como músico é muito bom, porque músico sente a emoção. Quando você vê uma música, você já conhece que o cara canta com emoção, e eu canto com emoção, canto por prazer. Então cantar por prazer, gente, é maravilhoso demais, é bom demais. E com essas imagens, no cemitério da cidade de Maracassumé, com amigos e fãs, nós finalizamos nossa pequena homenagem ao eterno astro do brega, Adelino Nascimento. Sem essa mulher eu não consigo viver. Não vou mais na minha casa, levo tempo em beber. Se ela não voltar, sou capaz de morrer. E se ela não voltar, sou capaz de morrer. E viva o Adelino! Viva Adelino! Vai que é tu, rei do brega! Salve, Adelino! Ouvindo essa música eu conheci alguém, beijando seus lindos lábios me apaixonei.